Galera, antes do vídeo começar, mano, gostaria que você se inscrevesse no canal, que desse aquele like maroto e que ativasse o sininho, mano, pra você não perder nada aqui do conteúdo Microsoft. Se já se inscreveu, mano, se já deu like, vambora pro vídeo, né, rapaziada? E fala galera, Microsoft na área, manos, trazendo pra vocês mais um racha aqui no Forza Horizon 3, manos. Então já para tudo que você tá fazendo, meu querido, e se inscreva no canal. Bora chegar sem cair, meus queridos, e vamos que vamos com tudo. Rapaziada, hoje nós estamos aqui com a panameira do Educoff, né, que eu que tô no jet. E temos o nosso parceiro Galimano, que tá aqui com o novo carro do Renato Garcia, meus queridos. O Camaro SS lindo e maravilhoso. Manda um salve aí, mano. E salve, salve, rapaziada. Tamo junto aí, mano, na atividade daquele jeito. O Camarão aqui do Renato Garcia, chave do bagulho. Acho que vocês pediram bastante aí nos comentários do vídeo do Maico, do último vídeo dele que ele colocou aí, ó. Que a gente fez o racha da Panameira, né? Do versus Cadillac, o Cadillac do John Vlogs. A rapaziada pediu bastante esse racha aí. É recente a compra do Camaro do Renato Garcia, então o bagulho é uma bomba, tiozão. Vamos que vamos, cê é louco. Vamos que vamos, galera. A gente já vai saindo aqui de fuga. Então já deixa seu like, vamos que vamos com tudo, Gali. Pode tocar aí, tiozão. Pode tocar aí, que eu sei que é a estrela do momento hoje. Camaro novão aí, mano, ó, do Renato Garcia, daquele modelo. Ô, gente, é lindo demais, né? Nossa, tá bonito, mano. Os carros estão todos originais, como de costume. A gente vai dar um jet aqui pra ver qual que é o melhor e tal. E depois a gente faz aquela paradinha tunada pra ver como é que se sai, né? Ó, dá um look no... Fica paradinha aí, aqui, ó. Dá uma resinha. Volta na minha estrada onde você tava ali, ó. Dá uma resinha assim, ó. Dá um look, ó. Dá uma desfilada, né, mano? Pra galera ver o bichão aí, né? Passando aí, ó. Aí sim, hein, mano. Ó. E a placa... Oficial. Carro novo, né, mano? Carro novo é assim, mano. É louco. Galera, lembrando vocês o seguinte. No vídeo passado lá, Cadillac versus a Panameira. A Panameira ganhou o original, mas tunado o Cadillac levou, tá ligado? Pelo fato de ser um V6 e tal, tem uma velô maior, né, mano? Mas tá. Agora aqui, mano, nós estamos o quê? Com 2V8, né, Gali? É 2V8 aí, chave do bagulho de zica do pátro. Exatamente. Vamos ver qual que vai ser o vencedor dos vencedores aí, hein? E a diferença de ambos aqui é que o Panameira é biturbo, né? Vamos ver como é que vai ser no original aqui, como que vai se sair. Mas eu acho que vai dar um racha monstro, Gali. Ah, também acho. Tá, ali, outra coisinha aí que vale ressaltar pra galera, antes que os mecânicos e especialistas em carro de plantão façam seus comentários, é o seguinte, galera. Eu não tenho certeza qual que é a versão do Camaro STS que o Renato Garcia comprou. Mas aqui no Forza, o único Camaro que tinha mais parecido com o dele pra representar o carro dele era o Camaro Super Sport 2016. O outro Camaro que tem no Forza é o Z28. Só que o Z28 ele já vem de fábrica com kit de spoiler, body kit e tudo mais, que totalmente contradiz com o carro que o Renato Garcia comprou. Então nós aí encontramos esse Camaro que é o Super Sport 2016 para representar o carro dele, né, Maio? É isso aí. O carro dele, eu não sei se é qual que é o ano. Você viu qual que era o ano, Gali? Eu não vi, eu não cheguei a ver o ano do carro dele. Pois é, o ano, eu acho que o carro dele é acho que é uma versão mais 2015, se eu não me engano. Mas, mano, Zé Camaro, modelo, velho. O modelo é, acho que é um antes desse modelo aqui. É um antes, né? Mas é Camaro, então não tem o que falar, né, mano? Então vamos que vamos. Vamos dar aquela esticada. A Panameira também do Educoff, se for parar pra olhar, essa daqui é a 2017 e a dele, se eu não me engano, é 2016. Mas, mano, não muda quase nada, tá ligado? É tração integral, é biturbo, é o mesmo motor. Então, mano, vamos que vamos. Eu acho que a única coisa que muda da Porsche Panameira do Forza pra do Educoff é que a do Educoff não é integral, tá ligado? Não, a do Educoff é integral. É integral? É integral, é 4x4 também. Ela então é isso aí mesmo. Vamos que vamos com tudo. Daquele modelo. Acabar essa curvinha aqui. Não, né, velho? Você é o cara que manja dos veículos aí, então. Você falou, tá falado. O dele é integral, a dele é integral também. Os carros são bonitos demais, né, velho? Velho, você tá doido, mano. Imagina se você. Mano, o ronco desse Camaro aqui é muito lindo, velho. Você dando um rolezão de domingo, galera. Panameira, Camarão.
Meu Deus do céu, um dia nós chega lá, né? Um dia nós chega, se Deus quiser. Um dia nós chega lá, se Deus abençoar, nós chega lá um dia. Vamos que vamos. Ó, acabar aqui, se você quiser já dar aquela esticada, você... vamos esticar. É, só vamos passar essa curvinha aqui da frente. Essa curvinha do ô vai. É, porque essa curvinha aqui, se você fazer ela com muita velocidade, você vai naquelas árvores ali, ó. Vamos lá então, vamos dar uma esticadinha? Vambora, eu já tô esticando. Vambora. Aqui de quarta, tá em que marcha aí? Tá em quarta também, tá em quarta. Joguei a quinta agora, ó. O bichão evoluiu, hein? Eu acho que esses dois vai dar uma briga boa, hein, Marco? Eu também acho, mano. Também acho. Eles são bem parecidos na potência, o motor também. O Camaro, se eu não me engano, é um V8 6.2, né? É um V8 6.2, eu não sei se o Camaro tem turbo de fábrica. Isso aí eu já não sei, se o pessoal aí que sabe... Eu não tô ouvindo barulho de turbo aqui, não. Tá, não? Não. A Panamera de fábrica, ela já vem com biturbo violento, né, mano? Então, é complicado. Eu acho que de arrancada aqui, a Panamera leva um pouco, depois eu acho que você se iguala, né? Pelo fato ela leva um pouco por ser integral, né? É. Pelo fato de ambos ser V8, né, mano? Mas vamos que vamos. Já estamos chegando. Nossa. Aqui naquela reta monstra, né, galera? Não vamos chegar lá. Aquele top speed violento. Aquele top speed, assim, que... Quase que ele saiu de traseiro aqui, cara. É louco, o bichão é brabo demais, é louco. É, o Camaro é tração traseira, né, mano? Eu acho que pelo fato do Camaro ser tração traseira, ele pega um pouco mais de final, mano. Mas a Panamera leva na arrancada, não sei. Ó. É, e eu fui junto com você. Não virou não, cara. Eu puxei, o carro não virou não. Tamo chegando na reta, hein? Vai na frente aí. Vambora. Galera, nós vamos já chegar naquela reta e fazer aquele top speed monstro com eles violento originais. Hã? Violento. Mano, olha esse ronco, cara. Tá bom. Acho que dependendo do resultado desse racha aqui, nem compensa fazer tunado, Maicon. É, eu também acho que não, porque tunado a galera já sabe como é que é a Panamera. É na próxima direita aí, ó. Aí. Ó, você mandou um drifão, hein? Eu tentei, né? Mas eu... eu tentei. Mandei, não. Eu tentei. Vamos já pegar um pouquinho aqui, ó, pra gente catar a reta todinha, tá ligado? Lembrando que o único carro que ganhou da Panamera foi o Cadillac do John Vlogs, hein? O resto até foi agora um foi. A F-Type do Whindersson Nunes, mano, ela quase passou, tá ligado? Mas não chegou a passar, não. Ó, aí chega com estilo, bem devagarzinho. Bom, o monstro aqui, eu acho que o monstro aqui vai engolir, hein? Sei não, hein? Vamos lá, hein, galera. Vamos lá, na terceira buzinada, então, Mercão. Vamos que vamos. Vai. Um, dois, três. Arrancada. Cantação de pneu, galera. Meu Deus do céu. Arrancada do trem é descomunal, mano. É absurdo, né? Nossa. Vamos ver o desenvolvimento, né? Como é que a gente vai sair. Vambora. Olha o gringolândia aí. Tem um gringozinho aí colando com nós? Tava com uma marajó, tá ligado? Com a marajó? É, tava de marajó o cara ali, mano. Só quem é conhece as marajó, hein? Só quem sabe, né, mano? Tô chegando, hein? Nossa. Uai, o meu Porscheira tá... Aí, passei a sexta. O Porsche tem sete, mas tá ligado, né? Panamera... Ai, meu Deus. Eu passei a quinta agora. Passou a quinta? Eu acabei de passar a sexta. Tem a quinta, hein? Vamos ver, hein? Vamos lá, Camarão. Vamos lá. Vou passar vergonha não, hein, Camaro. Ai, Marcão. Dá uma reduzidinha de leve. Só tira o pé, só. Bateu? Que veio um... Não, você passou assim. Aí o carro, o NPC desviou do C. Ah. Ó o Marajó. Ó o Marajó vindo com gosto de gás. Marajó tá fazendo outra passagem violenta aí. Nossa, mano. Pode acelerar. Vambora. Tô chegando, hein? Alô, Goiânia, eu tô chegando. Olha, mano, o carinha colado. Aí, olhando pro carinha, bati. Ei, rapaz. Vamos. Tem aquela reduzida aqui, né? Ela vai voltando, né? Sai voltando. Vira ali na frente e volta. Rapaz, Marajó tava vindo com força, hein? Mano, mas os dois tá... Mano, tá pareado, viu? Tá pareado. A Panamera, ela desenvolve mais na sexta marcha, mas o Camaro, a hora que ele chega, mano... Da quinta pra sexta, eu já percebi. Vira aqui, ó. Vamos virar aqui, ó. Ou lá na frente. Aqui mesmo. Já o dei Camaro aquele drift no meio do mato aqui, zangado. Já vi. O Camaro, quando ele vai de quinta pra sexta, eu acho que, mano, ele... Véi, meu Deus, velho. Ele embrasa.
Mano, é muito absurdo. Aqui, vamos fazer o seguinte, arranca na segunda pra ver se eu consigo chegar. Demorou? Tá bom, vai lá. Vamos lá. Dois. A arrancada da Porsche, mano, é algo meio... Eu acho que eu engoli a segunda um pouquinho aqui, hein. Engoliu? Eu dei uma engolida, mas vai lá, vai lá. Vamos ver se eu pego. Não vou tentar pegar vácuo, viu, galera? Pra ver se a Panameira aguenta fazer uma ultrapassagem em alta velocidade numa BR dessa. Mas cuidado aqui com os caras, que os caras estão embrasados aqui. Tá embrasado? É, tem, mano. Tem muito movimento na pista aqui, hein. Tô chegando, hein. De quarta, meu carro morre, ó. De quarta. A hora que eu engatar a quinta, você vai ver só. E a Panameira, como ela é integral, tá ligado? Tipo assim, ela não morre, ela não vai, ó. Engatei a sexta agora, já começou a dar uma pipocada. Ó, engatei a quinta, hein. Tá vindo junto? Agora o negócio tá indo. Embrasou. Na sexta, mano. Ai. Nossa, cara. Vai mais pra lateral, mano. Vai mais pra lateral. O NPC veio daquele jeito, mano. Os NPC aqui é meio desgovernado. Eles não tomam gadernal não, tá ligado? Será que eu vou chegar, Mike? Será que vai pegar? Uai. Sei não, hein? Depois dessas desviadas aí, eu acho que... Sei não, tá chegando, mano. Tá indo, tá chegando, Mike. Você tá com quantos quilômetros por hora? 310. Eu tô com 297, nossa, cheguei a 300 agora. Olha como que o bicho vai, mano. O bicho vai embalado, nossa, mano. Na moral, mano, embrasou aqui, velho. Olha isso. Oh. Nossa, se fosse até o final, mano, ia rodar junto. Se fosse até o final, dava, né? Nossa senhora. Eu acho que os dois estão com o mesmo tanto de velocidade final, tá ligado? Mas o Panameira arranca mesmo, que integral não tem o que fazer, né, mano? É, mano, eu achei top, mano. Eu achei que os dois deu um racha da hora. Se a galera quiser, a gente faz um racha tunado pra decidir mesmo. Para aí você vai com o Camaro e eu vou com a Panameira. O que você acha? É, ué, demorou, ué. A gente troca, eu vou de Camaro, você vai com a Panameira. Tamo junto. É. Galerinha, que a galera vai achar? A gente vai ficando por aqui nesse vídeo, mano. O canal do Gali tá na descrição e também vai estar aqui na tela final. Eu espero muito que vocês tenham gostado aqui desse racha da gente com os motores original. A gente não fez tunagem, né, justamente para vocês verem como que os dois iam se sair. E tamo junto, rapaziada. Não se esqueça de deixar aquele like maroto. E quer mandar um salve aí, Galho, pra galera? É nóis, rapaziada. Salve, salve. Explode o like aí que o bagulho é uma bomba. É isso daí, mano. É, se isso inscreve aí no meu canal lá. Tamo junto, rapaziada. Um abraço pra vocês e falou!